Fala aí, queridos, tudo bem? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa série de Death Stranding. Se você não assistiu, o link tá no topo da descrição. O primeiro episódio é gameplay, eu joguei o prólogo, mas do episódio 1 em diante eu decidi explicar a história desse jogo que é tão confusa, colocando as melhores e mais importantes partes do jogo e das cutscenes. Então, eu transformei, tipo, sei lá, cada 4, 5, 6 horas de jogo em um vídeo tipo de 1 hora e por aí vai. Então, se você não assistiu desde o começo, assiste. Porque é uma maneira excelente de você entender a história, tendo zerado, tendo jogado ou não tendo, se tiver alguma dúvida, se você estiver curioso, eu acho que é muito bom, né? O Death Stranding não tá indo tão bem no canal, mas eu esperei isso, eu queria muito usar esse jogo para fazer esse projeto aqui, que é um formato novo de vídeo, mas eu preciso muito da ajuda de vocês para isso continuar rolando. Então, se você puder, não vai te custar nem um segundinho você clicar no botão de compartilhar e mandar para um amigo seu no WhatsApp, no Twitter, no Facebook. É sério, você provavelmente tá falando: "Ah, não vou fazer, outra pessoa faz". Não, você tem que fazer, então faça, que vai me dar uma força. E o episódio de hoje, depois do capítulo 3, né? Agora a gente vai entrar numa sequência muito rápida. Esse capítulo que a gente tá começando, o Anger, não é o principal capítulo desse vídeo. O principal capítulo desse vídeo é o próximo, que já tem dois capítulos aqui, que é o capítulo Mama. Sério, vocês vão gostar, confia, porque agora a história começa a ficar pesado, é mais pergunta aparecendo e mais resposta aparecendo. O bagulho fica uma loucura. Então eu vou parar de falar que logo de cara tem gameplay contra um boss bolado. Só vamos. E como vocês já sabem, é isso. Esse jogo é uma maluquice do caramba. Do nada estávamos aí. Fomos jogados num cenário de guerra, irmão. O que que está acontecendo? E se já não bastasse isso, de repente eu quero colocar uma mecânica nova nessa situação bizarra, que são as armas, velho. Então aí vocês podem ver que eu já peguei o meu fuzil de assalto. E quando eu vi, velho, eu tava na guerra. Eu não sabia o que era real, eu não sabia o que não era real. Esses soldados passando por mim, eu comecei a ficar em choque. Olha isso, velho. Oh, mas muito da hora, né? Reparem bem na sonorização, né? Na ambientação que o som, os gráficos trazem. Mesmo eu não sabendo pra onde eu tinha que ir, que caminho seguir, eu vi que o bagulho tava ficando louco, eu tava com medo de tomar tiro. A pressão aí estava insana. Eu sabia que, além de toda essa bizarrice que eu estava enfrentando, além de tudo, tinha alguma coisa que me aparentava ser bastante perigosa aí no meio, que é o tal do Anger, né? Eu tava em choque. Aí eu comecei a correr, né? E vamos correr e vamos tentar entender o que que tá acontecendo nessa brincadeira, né? Olha, muito da hora, mano. O jeito que o tanque passa, ó. Eu tava bem encantado com tudo ainda, cara. Tava bem assustado. E olha isso, velho. É uma loucura. É cena de guerra mesmo. Pauleiríssimo. E eu fiquei tentando identificar os uniformes. Eu não saberia dizer se é primeiro ou segundo. Alguns de vocês sabem, manda nos comentários, né? Baseado nos tanques ou... Eu não sei se é primeira ou segunda guerra isso aí, não. Mas a gente saiu, né, do campo e chegou num bunker. Eu tava acumulando itens na mochila. E o bagulho é louco mesmo, né? Sem saber, não faço ideia do que vou enfrentar. Então é bom se preparar, né?
Parece escroto, hein? Mano, vocês perceberam que a gente tem, né? Tipo, ele quase caiu e ele sentiu a presença do cara. Uma coisa que eu demorei pra me ligar é que o meu próprio robozinho tava sempre apontando em alguma direção, sabe? E aí, obviamente, que eu já comecei a organizar a carga, né? Senão eu já ia começar a ficar pesado e já ia dar merda. Tava um pouco em choque, velho. Essa é real. Tava choquíssimo ali. Eu não lembro. Olha o robô. Na dúvida, meu amigo, toma tiro. Fiquem atentos. A estreifadinha do jogador de FPS, parça, respeita. Aqui na bala nós manda, velho. Só vamos que o bagulho é louco. Moleque, rolou até granada. Cê é louco. O cara apanha um pouquinho e já sai correndo, né? Fila da mãe, velho. Se liga aí, detalhe, perceberam? Um monte de baleia morta, velho. Eu não consigo chegar ali, ó. Mas vocês perceberam onde estamos? É, moleque, esse detalhe é importantíssimo, velho, importantíssimo. Oh.
Olha o choque. Só as estrelas. Mas o maluco é foda também, né? Ele joga os outros corpos na frente, ele sai correndo. Que raiva, velho. Dando aquela arrumada de novo, porque, né? Vai que dá merda. Receba, amigão. Vambora. Onde eu tô? O quê? O que rolou comigo? Assim que você saiu do centro, a tempestade parou. Foi só isso. A densidade quiral caiu rápido. Peguei uma porra de tempestade. Eu tava numa guerra. Tá viajando? Só caiu por um segundo, Sam. Nada disso. Demorou muito mais. Tinha um soldado. Ele queria o meu bebê. Então tá. O baixinho aí tá de prova. Sam? Nem faz um minuto que a gente se falou. Não tem como. Eu fiquei lá por horas, parece. É melhor você descansar, Sam. Não esquenta. Eu vou aí. É uma pena que eu não posso ir. É, tô ligado. A criança, né? Cuidado, Sam. Uhum. Te espero ansiosa. Tô sozinha aqui faz tempo.
Que bom que chegou. Mas o quê? Pronto, ela dormiu. Ela não consegue mamar, mas eu ainda tenho leite. Fazer disso um hábito ajuda a aliviar a minha dor. O que ela é? Ela é a minha filha. E eu sou a mãe. Tudo bem. Só tá conectada comigo. É diferente das EPs. Consegue ver? Conectado. Entende por que não posso sair? Aquela supercélula será que a gente pode ter uma conversinha? Valeu. Olha isso aqui. Era a densidade quiral quando a supercélula surgiu. Mas logo em seguida baixou para níveis normais. A tempestade sumiu em menos de um segundo. Isso é impossível. Tá legal. Vamos puxar os dados das algemas e olhar. Bom, tá tudo muito louco. Pelo menos você não tá. Os horários batem com a sua história. Meu palpite é que você ficou preso entre dois espaços-tempos. Espaços-tempos diferentes? O QG vai fazer uma análise detalhada. Ele só tem um espectro de frequência para ajudar. Mas, com um pouco de esforço, eles devem descobrir para onde te mandaram. Outro pico quiral. Ela chora muito à noite. A densidade quiral aumenta em regiões conectadas à rede. Mas os valores são bem mais altos do que eu esperava. Isso não é bom, né? Pois é. Quanto mais conexões, mais quiralho. No começo, a Bridges reconhecia isso como um possível problema. Instalei limitadores nos Cúpides para controlar os níveis quirais. Mas parece que o limitador do seu tá com defeito. A supercélula e o fenômeno temporal que passou podem ter alguma relação com tudo isso. Quer dizer que se eu continuar expandindo a rede, mais fenômenos temporais vão acontecer? Talvez. Ou pior. Causamos outro Death Stranding. Mas você tem alguma solução? Claro que tem uma solução. Bem aqui, na verdade. A gente só precisa integrar um limitador nesse novo Cupid que eu fiz. Pensei em fazer um já que ia passar aqui. Boa. Crise controlada. Não. Crise fora de controle. Vamos reprogramar o software para funcionar com o equipamento. Então, ao trabalho. Não tem como.
Eu criei o equipamento, mas foi programado por outro. Tá, então cadê ele? Ela. O nome é Lockne. Era membro da Bridge Zoom. Vai ter que ir pra Mountain Knot City. Beleza, tenho que levar um Cupid lá mesmo. Ah, que bom. Perfeito. Lá vamos nós de novo. Não sei o que ela tem ultimamente. Tá tão assustada, olha. Talvez o outro lado queira ela. Ou talvez ela queira voltar. Não dá pra continuar assim. Não mesmo. Quer me contar o que rolou? Ela ia nascer. Eu tava no hospital esperando uma cesariana. Os terroristas atacaram. Nos escombros. Só podia ficar esperando. Ah! Pareceu uma eternidade. Mas ninguém aparecia. Pelo menos eu tinha ar e água. Não sei quantos dias passaram. A água acabou e começou a ficar frio. Eu dei a luz nos escombros. Mas, em vez de trazer vida ao mundo, eu trouxe morte. Tudo bem. Quando a chuva temporal parou, meu bebê começou a chorar. Chorava, chorava, chorava. A vida dela foi o preço que eu tive que pagar para viver. Ela me salvou. Aqui! Aqui! Vamos tirá-la dali! Vamos tirá-la dali, pessoal! Cabe! Cabe! Anda! Só mais um pouco! Aguenta firme! Aguenta mais um pouco! Eu tô aqui! Eu tô aqui! E a gente tá junta desde aquele dia. Mas ela é uma EP. Os laços que prendem ela me prendem também. É como se eu nunca tivesse recebido alta. E você não se importa. Você sabe que ela morreu, né? Tá a fim de viver à sombra dos mortos? Nossa! Até você? Escolheu os mortos em vez dos vivos. Por que mais viria aqui? Deadman disse que os repatriados têm um sangue especial. Posso pegar uma amostra? Claro, vai nessa. Pode mandar ver. Já tirou meu sangue enquanto eu dormia? Meio gelada, né? É rapidinho. Deu. Pronto.
Quero fazer um teste. Mama, você... Desculpa, Sam. Pode nos deixar sozinhas um pouquinho? Claro. Eu vou voltar ao trabalho. Sam? Esquece o que eu disse sobre os picos quirais. Reconectar o mundo é mais importante. Pode ser que a gente piore tudo. Talvez não. Mas esse é o nosso único plano. Boa sorte, Sam. Sam, o terminal de entrega lá fora ainda funciona. Vai lá e conecta ele. Eu te passo mais instruções lá. Meu amigo, vai falar que não foi tenso pra cacete. Vocês entenderam? Ela tava lá dando a luz e aí rolou o ataque terrorista na parada. Ela ficou debaixo dos escombros dias. Ela ficou tomando água da chuva, que a gente não tem certeza se era chuva temporal ou não, porque batia no rosto dela, né? Então, enfim, por isso que eu fiquei nessa dúvida. Se vocês acharam a resposta disso, manda aí nos comentários. E ela teve o bebê. E é o que ela falou, ela não trouxe morte. Ela não trouxe vida pra tal. Ela trouxe morte, porque o bebê tá morto. E o fato do bebê tá morto, da barreira entre os mortos tá rachada com a dos vivos. O bebê está ligado à mama. A mama está viva. Mas ela deveria estar morta. E o bebê está morto, deveria estar vivo. Enfim. Os dois juntos, mama e o bebê, estão conectados e nenhum está. Ela não está. Mano. Que pesado, velho. Calma que tem mais coisa desse capítulo. Vambora. Chegou a Edgenot City. Não tenho como fugir. Mataram e destruíram tudo. O que sobrou está cheio de EPs. Muitas. E o seu Kipo? Dei uma escapada para falar com você. Pode ser nossa última conversa, assim. Só quero avisar que estou bem. Ainda. Jura que vai continuar a rede Giral. Só assim teremos futuro. Só assim vou ser livre. Quando acabar, vamos pro leste juntos. Emily, o seu Kipo, onde é que tá? Sam, eu vou te esperar na praia. Oi, Sam. Obrigada por voltar. Quero te dar uma coisa. Essas são as suas novas algemas.
Ainda funcionam como um terminal, mas adicionei uma função de arma. Consegui reprojetar tudo do zero depois da última conexão. Agora são armas também? Exato. Cortadores de cordão. Tá, eu explico. EPs são conectadas ao outro lado por cordões umbilicais. Quando a matéria do nosso mundo entra em contato com a antimatéria do deles por esses cordões... Bum! Obliteração. Mas, como o Deadman pensava, seu sangue tem características únicas. Pode ser usado para cortar o cordão de uma EP. Então, adicionei essa função. A Lockne tem que saber que se cortar o cordão, volta para o mundo dos mortos. Sem EP, sem obliteração. Só vantagem. Isso desconecta elas? Se conseguir chegar perto sem elas perceberem, sim. Super algemas cortadoras de cordões. Tá. Vamos fazer um teste. Corta o cordão que nos conecta. Tá dormindo. Dei bastante leite pra ela. Corta logo. Por favor, Sam. Liberta a gente. Esse nunca foi o mundo dela, mas... Mas eu não queria que ela se fosse. Mesmo se ela já tá perdida. A verdade é que ela não é minha filha. O ataque e o resto eram tudo mentira? Não. Aquilo era verdade. Meus ovários não produzem óvulos e a Lockne tinha problema no útero. Resumindo, nenhuma de nós pode ter filhos. Eu não ligava pra isso. Sei lá, crianças, quem precisa delas? Mas a minha irmã não pensava assim. Lockne queria um filho. Alguém com os genes dela. Ela se apaixonou por outro membro da Bridges, mas ele morreu no acidente. Ela ficou arrasada, é claro. E eu também. Na época, emoções fortes assim, eu conseguia sentir as dela e ela sentia as minhas. Ao notar que ela queria ficar com ele, tirar a própria vida, fui até ela e disse: vamos ter um filho. A gente pegou um dos óvulos da Lockne e fertilizou com o esperma congelado dele. E levei a gravidez até o fim. Um bebê saudável cresceu dentro de mim. Mas aí, aconteceu o ataque. E nosso vínculo foi rompido. Eu queria contar pra ela. Eu queria contar pra ela. E eu tava conectada. Não podia abandoná-la. Mas eu tava errada. A Lockne tem que saber. A gente tem que cortar laços para formar outros. Não dá para ficar ligada a tudo. Se a gente vai reconectar o mundo, preciso me reconectar com a minha irmã primeiro. Então, por favor, Sam. Corta.
Deus. Certo, Sam. Me leva pra Lockney. Sam, você me fecha aqui? Faz tanto tempo que eu não saio. É coisa demais para absorver. Certeza. Não ficou claustrofóbica depois daqueles escombros? Vou ficar bem, se conseguir olhar para fora. O calor da luz. O vento, o cheiro do mundo. Que sorte. Vocês continuam ligados. Tá bom, Sam. Vamos nessa. Uma surpresinha especial e tudo. Mas você parece tão ocupado. Tudo bem. A gente pode mudar um pouco as regras. Fome. Se tiver a fim de sair vivo, é só não ser devorado. E aí, curtiu? Claro que sim. Bom, nesse momento, o certo era eu ter fugido, né? Mas aí eu falei, não, vamos encarar, vambora. Então, enquanto eu vou falando aqui, vocês estão vendo aí rolando uma boss fight irada. Às vezes eu tentei fugir, ó, e eu não vou conseguir, ó. Ai, meu Deus, desculpa. Quer saber, moleque? Vamos tancar. E pior que eu tava sem equipamento, porque eu tinha ido pela... Se não me engano, eu tinha ido pela Fragile pra ir. Então, tipo, eu tava zero equipamento. Foi uma briga maneirosa, por isso que eu decidi, inclusive, deixar ela aqui. Além do que, a gente tá transportando uma pessoa viva, né? E era a mama, olha a minha situação, velho. Se eu saísse dessa região aí, né, que tá com esse mar, né, de enxofre, sei lá, eu poderia ter só fugido. Mas eu falei, quer saber, meu parceiro? Vamos ver o pau comer. Bom, enfim, enquanto vai rolando a treta, eu vou explicando e falando sobre as coisas que aconteceram. Acredito, a gente teve uma praia, né? É importante a gente lembrar que a gente teve uma praia, porque rolou uma interação na praia do Higgs com a Amelie. E aí é a hora que a gente pensa, meu irmão, a praia é real ou não é real? Como que ela fez depois pra estar ali? Bom, ela tava por quirograma, né? Quirograma, assim que fala, né? Holograma, cristais, quirais. Mas e aí? Será que o Riggs estava com ela na praia ou não? Ele pega a corrente, quando ela aparece pra gente, ela tá sem a corrente? Então, assim, de novo, interrogações sobre a praia.
O quanto que a Amelie realmente está protegida, o quanto que ela se expõe, enfim, as coisas estão muito confusas ali. E aí vem essa história pesadíssima da Mama, que já estava muito pesada a ideia dela. Ela ficava pensando, como a gente descobre que o filho nem sequer era dela, era o filho da irmã dela, da Loki. Então, ela estava carregando o bebê da irmã, e aí no meio desse processo, deu esse desastre, ela não conseguiu se reatar com a Loki de novo, né? Ele é um jogo que fala sobre conexões, e as duas têm uma conexão perdida. Por outro lado, a Mama está conectada com a bebê, então olha o tamanho do enrosco. E aí é a hora que ela fala, tipo assim, mano, liberta, corta o nosso vínculo e tal. E é um momento muito bonito, muito emocionante, porque de fato, né, a gente tá prendendo. Se já não bastasse o Death Stranding trazer os mortos pra esse mundo, tem as pessoas ainda que estão querendo ou não prendendo os mortos ao mundo dos vivos, por mais que eles quisessem ir embora. Então, assim, é uma situação que levanta muito questionamento. Eu gosto muito disso no jogo do Kojima, né? O fato de que levanta inúmeros questionamentos sobre o que é certo e o que é errado nessa situação toda, nesse mundo em que a gente está vivendo aí no Death Stranding, né? A gente corta o laço das duas, e agora a gente vai ver o que vai acontecer. Vai tentar levar a Mama pra lá enquanto eu enfrentei esse boss. E aí, acharam a história pesada? Eu achei demais, velho. Vou falar pra vocês que essa aí eu fiquei chocadíssimo. E é aquilo que eu falei pra vocês. É o segundo boss, querendo ou não, desse vídeo. Porque agora os capítulos começam a ficar muito mais curtos e muito mais significativos na história, sabe? A gente começa a entender um pouco mais do universo por meio dos personagens e da ligação do Sam com eles nos capítulos, né? Então a diferença que o Sam tá fazendo. Esse capítulo, pra mim, ele é fundamental na série. Como, né, o próprio Kojima mandou no guia dele pra gente. Ele é um capítulo que divide a história com né, depois, o 3 é muito importante, e aí vem esse capítulo que já começa a ficar nesse ritmo pauleira. Por quê? Dividem a história e aí o universo começa realmente a aparecer ao nosso redor. E o Higgs tá começando a encher muito o saco. Porque a gente tá começando a perturbar muito a situação dele, né? Se ele é contra as ligações, se ele quer que o mundo se separe ainda mais, o Sam batalhando, resolvendo, jogando defesa pro lado certo, mano, tudo isso que a gente tá fazendo se torna um problema também pro Higgs. E aí a gente tá vendo esse tipo de situação acontecer. Mano, olha, a história da Mama é pesadíssima. E como eu falei, calma, que isso é só o começo, meu querido. Mas se você chegou até aqui, é sinal de que você tá se divertindo. Então eu peço muito para que você indique esse canal para outra pessoa. Indica para um amigo, um colega. Fala para me seguir nas redes sociais também. Me dá essa força, rapaziada. Porque, né, eu dei meu sangue para trazer isso para vocês. Então, por favor, eu conto com a ajuda de vocês. Tá aí rolando esse bagulho muito louco. Eu tava sem equipamento que eu tinha, né? Teleportado com a Fragile. E aí apareceu os equipamentos doados da galera. A galera que deixou equipamentos aí pela região, eles são jogados pra você nas situações muito difíceis. E eu, obviamente, aproveitei horrores, distribuí esses equipamentos. Inclusive, distribuí também a própria Mama, né? Que tava, enfim, era um equipamento. Bom, vamos pra fim dessa treta e a gente já vai voltar com mais cutscene, porque, velho, tá só começando, molecada. Maling, não! Desculpa. Me desculpa. Eu te amo tanto. Que bom ouvir sua voz de novo.
Eu não devia ter me afastado. Tentei salvar ela, mas não deu. Não precisa dizer mais nada. Lockney, conserta o Cupid dele. Eu não salvei a criança, mas pode salvar o mundo. Só você. Eu te amo. Ouviu? Pra sempre. Sim. Agora, salva o mundo, tá bom? Como você me salvou. Tudo que ela passou, eu não fazia ideia. Não sabia. Pensei que ela tivesse rompido o elo de propósito. Que roubou a nossa filha e fugiu. Consertei o Cupid como ela pediu. O limitador já deve ter voltado ao normal. Só tem uma coisa. Antes de começar o trabalho, dei uma boa olhada no código. Tô achando que alguém mexeu nele. Isso ou a minha memória não tá muito boa. Alguém reescreveu seu código? Reescrever já é exagero. Digamos que não é a última versão que lancei. Mas, por isso, finalmente encontrei a Malingen. Acho que já sabemos a quem culpar. Ela morreu nos escombros, carregando nossa criança. Seu Cap passou pro outro lado, mas o Ra ficou ligado à nossa filha morta. Ela sabia de tudo, claro. Por isso deixou uma algema solta, para esconder os sinais vitais. Pena que não podia usar sua invenção preferida. Fez tudo isso para proteger a mim e a nossa filha. Mana, tô te ouvindo. Estamos unidas. Uma só. Como antes no útero. Lembra? Malingen. Lockney.
Isso aqui? Surpresa! A Fred Isle me mandou. Consegui visitar a praia. Bom, a dela. Relaxa, eu não vim pra cá à toa. Seu bebê tem um problema grave. Vocês viram que foda! Mano, as duas eram irmãs siamesas no útero. E elas foram separadas por cirurgia, deu certo. Mas a conexão delas era ainda muito forte. E tudo isso fez elas conectarem ainda mais. Conectarem ao ponto... Vocês veem, né? Então, a mama morre. Porque ela tava viva só por causa da conexão dela com o bebê. Quando ele corta a conexão, ela se segura viva, mas ela acaba morrendo. É por isso que, inclusive, ela desativou as algemas que ela criou e que ela gostava muito. Mas ela desativou pra não saberem que ela tava morta. E aí, a hora que a gente liga a rede quiral, que é o que a gente estudou, que é o que a gente viu esse episódio inteiro, liga o mundo dos vivos com o mundo dos mortos. E a mama vem pro mundo dos vivos, e não só isso. Ela e a Lockne dividem o mesmo corpo. Você viu a parada do olho? O olho da Lockne começa, acho que é castanho, claro, verde, sei lá, e depois fica tipo um castanho verde e o outro azul, velho. As duas estão vivendo no mesmo corpo, assim como era quando elas nasceram. Mano, é muito da hora, sério. E como vocês puderam ver, no próximo episódio vem o Deadman. E é um capítulo foda. Então, sério, se você gostou desse aqui, não esquece de deixar o seu like, compartilhar, mas clica na playlist pra assistir o próximo, que o do Deadman tá top. Espero vocês no próximo vídeo, tamo junto, um beijo, até lá e tchau.